Te pergunto agora, como está o combate à dengue na sua casa? Dados do boletim divulgado pela Prefeitura de Blumenau no último dia 22 de novembro revelam um total de 10.496 casos confirmados de dengue na cidade. Além disso, até a data do boletim, Blumenau registrava 3.574 focos do mosquito Aedes aegypti. 7 pessoas morreram vítimas de dengue na cidade. Neste ano, Blumenau vive uma epidemia de dengue, por isso, ações em todas as áreas estão sendo realizadas e ações que alcancem toda a comunidade são mais do que essenciais. Para a gente saber mais o que tem sido feito aqui na cidade, a gente fez um convite especial para representantes da Escola Básica Municipal, professora Hella Altenburg. E aqui com a gente, então, está a professora Vanise, Vanésia. Vanésia, professora de língua portuguesa e também do programa de literatura. Boa Isso, tarde, boa professora Vanésia. tarde. Tudo bem? E também estamos com a Ingrid Oliveira Menezes, que é estudante, né, também da escola, quinto ano, Ingrid. Sim. Boa tarde, Boa bem-vinda. tarde. Quantos anos você tem, Eu Ingrid? tenho 13. E a gente fez esse convite para que representantes da escola viessem para cá para explicar mais quais ações estão sendo realizadas nas escolas, né? Professora Vanésia, na semana passada teve esse programa, a Semana Municipal, né, de Combate à Dengue no município, e vocês realizaram algumas ações. Queria que você compartilhasse com a gente o que aconteceu na escola. Então, né, o Rotary, né, em parceria com a prefeitura, entregou para as escolas esse material, né, um folder com sementes. E aí nós, professores, todos na escola Hella, a gente atende desde a creche, né, de 4 meses até o 9º ano. E todas as turmas trabalharam. Os professores realizaram atividades. Eu não sei se vai mostrar fotos. A Vamos, gente a gente foi tem, enviado. ó, a gente tem aqui então, né, para mostrar pontualmente a semente, então, o kit que foi entregue, né, como você Isso. falava do Rotary. E aí, com essas sementes entregues para os alunos, o que que aconteceu por lá, professora? Todas as turmas realizaram atividades. Desde as crianças dos 4 meses em diante, realizou algum tipo de atividade. Alguns plantaram na escola e levaram depois para casa, e os maiores plantaram também na escola, mas para ficar na escola, né, no pátio da escola, na entrada da escola, e levaram as sementes para casa. Ingrid, vou deixar para você a explicação. Por que plantar a crotalária? A gente planta a crotalária porque é um jeito de a gente prevenir contra o mosquito da dengue. Porque ela atrai libélulas que matam o mosquito da dengue. Então, isso a gente, alunos, estudantes, pais também, a gente tem que se prevenir, não deixar os resíduos por qualquer lugar, juntar, jogar no lugar certo. Por isso. Ingrid, então foram semanas de muito aprendizado. Agora você está aqui na TV falando para todo mundo um pouco do que vocês aprenderam, muito do que vocês aprenderam. Professora Vanese, a gente vê agora imagens de uma outra escola do município, porque todas as escolas municipais estão integradas no mesmo trabalho. São imagens da Escola Básica Municipal Felipe Schmidt, né, Itopavazinha, onde eles também realizaram esse trabalho, como lá na Escola Hella Altenburg, né? Um trabalho essencial, né, professora Vanese? De muita importância, né? E a flor é linda, né? A flor A vai ficar flor. assim, então, ó. A gente não tem o vasinho pronto aqui, mas a gente tem aqui como ela fica. É amarelinha mesmo. Isso. Linda essa flor. Temos até aí imagens do plantio da crotalária, que também foi realizado nessa outra escola, na Escola Felipe Schmidt, que aí mostra mais como foi o trabalho. E aí tem até a plantinha nas imagens que as pessoas conseguem ver. Brota rápido, como que germina rápido? Sim, germina bem rápido, sim. E A gente tem acesso fácil à crotalária? É fácil encontrar em alguns olha, lugares? eu particularmente não conhecia, né? A gente só veio a conhecer depois desse projeto Tem com o sido um Rotary. aprendizado, então, É, para os professores, para os sim. alunos. Você sabia, Ingrid, que tinha essa plantinha que ela atrai a libélula e tudo mais? Eu não sabia, eu vim aprender quando a professora levou em sala e aí ela começou a explicar, a falar.
E aí foi um aprendizado coletivo para todo mundo da existência da crotalária, isso, que é essa planta que atrai a libélula, como a Ingrid nos ensinou, que atrai a libélula, que é um predador natural do mosquito Aedes aegypti, o mosquito da dengue. A gente trouxe vasinho e tudo para poder fazer, claro, né, um plantio simbólico aí para o pessoal, para poder incentivar outras pessoas em casa a fazer o plantio também. Então, vocês conseguiram as sementes em parceria com Rotary Blumenau. Vamos plantando, isso, professora Vanese. Assim, ó, são cerca de 3 sementinhas. O dedinho, mão, tá bom. Ó, Ingrid, que vai fazer esse plantio pra gente. Ingrid, mostra, sim, pro pessoal de casa, bem fechadinho, sim, 3 sementinhas, como que é. Olha só que lindinha. Aqui, bem pequenininha. Aí agora vamos fazer o plantio. E enquanto a gente faz o plantio, eu quero convidar até para entrar aqui no estúdio e conversar com a gente a coordenadora do programa de dengue aqui do município, que já chegou aqui com a gente. Pode chegar mais, Eleandra, e a gente conversa mais. Boa tarde, bem-vinda também. Boa tarde, obrigada. Chegou no auge do nosso plantio aqui a Eleandra Casani, que é coordenadora do programa Dengue e que está a par dessa situação que a gente vive, né? Uma situação de epidemia e que a gente precisa ficar atento, vigilante, né, Eleandra? Sim, sim. Hoje nós estamos com mais de 10.400 casos confirmados da doença. E é muito importante, né, que a população faça a sua parte, né? A gente tem várias alternativas, vários trabalhos que colaboram, né? A questão da crotalária, ela nos auxilia também, né? Nessa tentativa de fazer com que o vetor diminua, né? Mas é muito importante que as pessoas se conscientizem que elas precisam eliminar criadouros e reservatórios do mosquito, isso, né? Isso é super importante, isso, né? É super importante. Leandro, uhum, reforça pra gente quais são os principais cuidados, aqueles básicos que a gente conhece, repete, faz questão de repetir sempre, para que o pessoal de casa fique atento, né? Com os cuidados na sua casa, no jardim e tudo mais. Hoje nós estamos com mais de 3.500 focos do mosquito, estamos com 22 bairros infestados e eliminar todo e qualquer local que sirva de reservatório para o mosquito, para a fêmea fazer a ovoposição dela, é a nossa principal tarefa, né? Hoje a gente conta como reservatório desde uma tampinha de refrigerante até uma piscina ou calha, cisterna, uma sacola plástica jogada no jardim. Então, assim, ó, eliminar todos esses locais, porque, como a gente fala mesmo, né, a questão de predadores naturais no ambiente urbano, ele é mais difícil, né? Eleandra, a gente tem imagens de armadilhas feitas com garrafas PET, que é uma ação que também está acontecendo nas escolas. De que forma que essas armadilhas feitas pelos alunos podem ser usadas nos espaços? Vem aí também nessa, no que você falava, né, para evitar os focos do mosquito. Todas as ações que ajudam a diminuir, né, a presença do vetor, elas são importantes, mas volto a frisar, também são locais que precisam ter cuidado e precisam ser monitorados, né? Se eu criei uma armadilha, eu tenho que cuidar daquela armadilha. Eu não posso deixar que na primeira semana ela sirva como um local para pegar esse mosquito, para capturar esse mosquito, e dali 15, 20 dias esse local se transforme num reservatório. Né? Então, assim, ó, eu tenho que ter todo o cuidado, toda a consciência do que eu estou fazendo. É um uso muito consciente e adequado do Isso uso da armadilha mesmo. Também. Aham. Vamos aproveitar agora que a gente está aqui com a Eleandra, com a Ingrid e com a Vanésia para chamar na verdade, é um vídeo preparado por alunas da Escola Felipe Schmidt ensinando passo a passo do plantio da crotalária. Vamos ver. E hoje eu vim fazer a plantinha crotalária. A crotalária é uma planta que atrai libélulas, que são predadores naturais do mosquito da dengue. Então a gente vai começar a fazer a plantinha. Daí agora eu vou plantar. Eu já botei um pouco de pedra. E agora eu vou botar mais pedra, barro.
Aí aqui aperta. Aperta. E agora vou fazer o furinho. Vou colocar três. Três. Ó, gente, vou colocar três sementinhas ali dentro. A professora falou, ó. Eu com uma distância. Aqui. Aqui e outra aqui. Agora tampa só um pouquinho. Só um pouquinho. Gente, o mosquito, ele bota os ovinhos dele. E se tiver água parada, ele vai lá e já sabe, né? Faz a festa. Ele começa a botar os ovinhos dele. E essa flor aqui que eu tô botando, ela é cheirosa. Não é que ela é cheirosa. Ela atrai os mosquitos da dengue, pelo cheiro dela. E agora é só molhar. Só molha um pouquinho, tá, gente? E deu. Então foi isso. Agora tem que esperar dar flor. Tem que esperar da flor, Ingrid, fizeram certinho as meninas também, né? Sim. Passo a passo, tem que então colocar umas pedrinhas no vasinho, colocar depois a terra, aí aqui a gente já trouxe preparado, né, Ingrid? Colocou a terra, a Ingrid colocou as sementinhas da crotalária com mais terra por cima. Quanto tempo, professora Vanésia, para começar a germinar? Olha, lá na escola, a experiência que a gente teve, assim, coisa de 4 dias já tinha... Na primeira semana já tinha os brotos, já tinham aparecido. Sabe? Legal. Então, essa daqui é uma iniciativa, uma das tantas que precisam ser tomadas na prevenção desses focos, né? Para evitar esses focos do mosquito. E, Eleandra, nunca um caso isolado, né? Não só plantar a crotalária, precisa continuar com todos os outros cuidados para reduzir o número de casos. São ações em conjunto, né? Então, todas as ações que a gente realizar para a eliminação do vetor, que hoje é o único elo vulnerável na cadeia epidemiológica, a única forma que a gente tem de não contrair a doença é não ter o mosquito. Para não termos o mosquito, não podemos ter reservatórios criadouro do mosquito, né? Lembrando que a fêmea coloca seus ovinhos de 400 a 600, ela faz a dispersão em diversos locais, né? E se os ovos estiverem com a doença, eles, quando nascerem esses mosquitos filhos, todos estarão com a doença. E que os ovos permanecem por 1 ano e 2 meses em ambiente seco. Isso é a nossa principal dificuldade, porque como ele é muito pequenininho, ele é do tamanho de um pontinho de uma caneta, você não enxerga. Então você tem que eliminar todo e qualquer local que possa acumular água. Evitar água parada, sim, limpeza, evitar acúmulo de materiais, de entulhos ao ar livre. São várias as ações que precisam ser coordenadas, combinadas. O plantio da crotalária, que está sendo amplamente divulgado na rede municipal de ensino. Mas aí todo mundo fez a sua parte, vamos dizer, fui lá, fiz toda a minha parte, está tudo lindo o meu terreno e eu estou vendo que o vizinho está ali com água parada e que pode dar problema. Posso denunciar? Sim, 3381-7770, a Ouvidoria da Saúde, ou 156 na opção 4. A gente tem uma equipe de fiscalização sanitária que vai até o local, faz a vistoria e exige, e pede as adequações que em 100% das denúncias as pessoas realizam. Maravilha, a gente tem as informações aí na tela para você acompanhar. Ouvidor SUS, então, pelo telefone 156, opção 4, e o telefone que a Eleandra passou, 3381-7770. Muito obrigada pelas informações, pelos esclarecimentos, Eleandra, por nos esclarecer o cenário da dengue aqui no município, Ingrid, por fazer o plantio pra gente, incentivar outras pessoas de casa e a professora também, tá todo mundo aprendendo, né? Sempre. Aprendendo e passando conhecimento adiante. Mais uma vez, muito obrigada.